Bom dia. Bom dia. É, só para eu ter uma ideia aqui, eu costumo fazer uma, uma pesquisa demográfica antes de começar a palestra, porque uma palestra com um tema como esse tem dois caminhos que a gente pode seguir. A gente pode tanto levar um pouco para o lado um pouco mais técnico, quanto levar para o lado um pouco mais prático do usuário. Então, é, quem aqui é desenvolvedor e trabalha com WordPress no dia a dia? Beleza. Deixa eu, acho que é a maioria, então. É, beleza, galera. Como foi dito aqui, a proposta da, da palestra é a gente conversar um pouco sobre segurança no WordPress, mais em específico é, a questão dos plugins e dos temas. É, já foi apresentado, mas vou apresentar um pouquinho novamente. Meu nome é arindo Duque, eu sou lá de Juiz de Fora, Minas Gerais, é, internacionalmente conhecida como a cidade da facada. É. Eu sou é, o fundador da NextPress. A gente desenvolve um plugin para multi multisite, chama WP Último, o Admin Pace Pro, e a gente também coordena a, o meetup de WordPress lá de Juiz de Fora. É, foi falado aqui na, na introdução do evento e tal, mas é em 2017 a gente foi no nosso primeiro WordCamp lá em São Paulo e a gente viu uma palestra sobre como organizar um meetup local e a gente ficou tão animado que a gente foi lá e fez o nosso meetup em Juiz de Fora. Então, eu, eu não sei se a maioria da, da, da galera que é daqui de Porto Alegre mesmo, mas se vocês forem de fora, é, corram atrás de organizar meetups na cidade de vocês, porque é bem legal, a comunidade é bem maneira, você junta uma galera, faz o networking. É, bem massa. Beleza. Estou tá, apertando muito forte. É, beleza. Então, eu acho que uns 60% aqui é desenvolvedor, trabalha com WordPress no dia a dia, do ponto de vista de, de desenvolvimento. E... Eu, pelo menos, quando eu trabalhava. Agora a gente foca mais no desenvolvimento dos plugins e dos produtos, então eu acabo não lidando tanto com os clientes no dia a dia. Mas quando eu fazia Freela ou desenvolvia site para cliente normalmente, às vezes o cliente chegava com a ideia, o cliente não é técnico, então ele não sabe que plataforma a gente vai estar usando. E aí a gente falava: pô, legal, não, a gente faz isso aí com WordPress. E aí, mesmo o cliente não técnico. Que não faz ideia do que é um CMS. Ele falava, mas no WordPress não é aquela parada que não é tão segura assim? Aí a gente tem que dar todo aquele trabalho de explicar que isso não é verdade, que provavelmente nunca foi verdade, mas é uma das lendas urbanas que o desenvolvedor de WordPress tem que ali lutar todo dia contra no dia a dia. Mas afinal de contas, então, o WordPress é seguro ou não? A verdade é que ele depende. O WordPress em si, o software open source é, que é desenvolvido por gente do mundo um todo, que começou lá em 2003, que fez 16 anos agora e que tem release de... Pô, é, agora eles estão lançando release nova tipo, quase a cada três meses. Né? É, tem um monte de gente colaborando. O WordPress Core é super, super, super seguro. Super seguro. O problema é que a gente instala o WordPress. E, como foi falado na primeira palestra da Marcele, e o Fernando comentou um pouco também, um dos grandes poderes do WordPress, que o WordPress te dá, é a extensibilidade. Então, o WordPress, o, o software base, ele faz, ele, ele faz bastante coisa, mas é uma lista limitada de coisas. O grande poder que ele te dá é que você consegue instalar temas e plugins que fazem praticamente tudo. Então, você quer ter um e-commerce, você consegue com um o e-commerce com outras opções, você quer é, instalar um plugin que faça o, a maior parte do trabalho pesado para você no SEO, você tem várias opções, mais de uma opção. É, você quer transformar o site dinâmico de um WordPress em um site estático para velocidade, tem dezenas de opções de plugins de cache. E tem plugins muito doidos que fazem coisas muito mais malucas ainda. você quer fazer uma rede social, você consegue. você quer fazer um fórum, você consegue. Então, é, o grande poder do WordPress, no meu ponto de vista, pelo menos, é o ecossistema. Então, a gente tem lá o repositório do WordPress.org, que tem. Eu não, do, eu não lembro do número exato, mas o ano passado, quando eu dei uma olhada, eu acho que eram 54 mil plugins disponíveis no repositório já deve ter crescido bastante de lá para cá é... então essa é aí que a questão da segurança ela começa a se tornar relevante porque a gente não está usando só o WordPress a gente está usando o WordPress que é desenvolvido por toda essa galera com um monte de plugins que são desenvolvidos por uma série de outras pessoas é... então a gente está adicionando funcionalidades extras então a nossa instalação específica do WordPress ela pode não ser tão segura assim, se a gente não tomar os devidos cuidados. É, aqui, só para exemplificar, né? porque a gente pega lá o WordPress, bonitinho, o menu do ladinho ali, bonitinho, com alguns itens, e aí você começa a instalar plugin, começa essa aberração de admin notes no topo, e o menu você não consegue rolar mais, e fica cheio de coisa aí, cheio de notificação, o Yoast coloca um milhão de coisa lá em cima, etc. Então, uma corrente ela é tão forte quanto o seu elo mais fraco. E isso é muito verdade quando a gente está falando do WordPress e da instalação de plugins em específico. Então, a sua instalação, por mais cuidado que você tenha, por mais zeloso que você seja, ela sempre vai ser tão segura quanto o seu plugin menos seguro. E cada plugin novo que você instala é um novo elo nessa corrente. É um novo potencial ponto de falha que você está adicionando. Então é aquele negócio. O grande poder do WordPress é que existem milhares de plugins, mas com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Então é importante a gente tomar cuidado cada vez que a gente toma essa decisão de adicionar um plugin novo. Que a gente vê isso é porque é tão fácil instalar um plugin que a gente faz isso quase que automaticamente. Pô, eu preciso aqui de mostrar uma, uma pop-up na home porque eu estou fazendo uma promoção. Você pesquisa dois minutos no no repositório. Tem 10 opções ali, você instala a primeira, ativou, não quebrou o site, para você tá tudo certo. O que a gente tem que começar a criar é um mindset de, de que instalar um plugin num site em produção é uma decisão muito importante. Cara. Você tá, é, é como a gente tinha falado, você está literalmente adicionando um novo elo nessa corrente, mais um potencial ponto de, de falha. Mas é, é mais um plugin para você cuidar de se certificar que está sendo mantido atualizado, etc. Então é bom tomar muito cuidado quando você toma essa decisão. Aí beleza, aí, agora a gente vai contar uma historinha para a gente ver por que isso é importante ou não. Imagina um belo dia, você está em casa, e aí você decide entrar no seu site para ver como é que ele está, e aí você decide, se, é, dá de cara com uma tela dessa. Uma, uma, um site oficial da Microsoft, obviamente, falando que seu computador está infectado e que é para você ligar para a Microsoft gratuitamente. Quem vai te atender é provavelmente alguém é, que vai querer te cobrar aí uns 300 dólares para limpar o seu computador. E a sua vozinha, se der de cara com essa mensagem, provavelmente vai fazer essa ligação no computador dela. Outro exemplo também de página, essa é um pouco mais amadora, né? eu acho que essa aqui eu acho que é mais a credibilidade maior. Mas imagina, por exemplo, um dia você acordar e o seu cliente te ligando, direcionar, é, desesperado, porque toda vez que ele tenta entrar no site dele, ele é redirecionado para uma tela dessa. É, mas foi exatamente isso que aconteceu com grande parte dos mais de 60 mil usuários desse plugin que está lá no repositório que é o Social Warfare, que é um plugin muito bobinho. A única coisa que ele faz é adicionar botões de compartilhar postagem em mídia social. Só isso que ele faz. Só que ele tinha uma vulnerabilidade. E tinham mais de 60 mil pessoas com esse plugin instalado. Um plugin bobinho, que só adiciona botões para compartilhamento em rede social. Muitos sites grandes caíram nessa, nessa, nessa vulnerabilidade. Então... Às vezes você entrava num site grande, relativamente grande, que você estava acostumado a entrar todos os dias e dava de cara com uma tela dessa. Alguns redirects eram ainda pior. É, você caía em sites de pornografia, etc. etc. É, beleza. Esses usuários, os usuários desse plugin, eles foram vítimas do que a gente chama de uma vulnerabilidade dia zero que é quando um, alguém acha uma, uma vulnerabilidade num num pedaço de, de um programa específico. E, ao invés dele notificar o desenvolvedor, ele vai lá e, às vezes, ele lança uma prova de conceito ou ele usa ativamente essa vulnerabilidade para ganhar alguma vantagem ilícita. É, e o desenvolvedor não fica sabendo. Então, durante nessa janela de oportunidade, entre o momento que a vulnerabilidade foi descoberta e o momento que o desenvolvedor ficou sabendo, você pode infectar tipo, um número N de sites, porque essa vulnerabilidade ela se espalha muito rápido. Então, é isso que aconteceu aqui. É, alguém descobriu a sua vulnerabilidade, criou uma prova de conceito, publicou a prova de conceito, e, num intervalo de 12 horas em que essa prova de conceito estava no ar, uma parcela significativa desses 60 mil sites aí começaram a apresentar esse problema. Mas qual era a vulnerabilidade em questão? Aqui a gente tem o um pedaço do código do plugin que causava essa vulnerabilidade. Em primeiro lugar, como desenvolvedor, eu acho que esse, esse código existir dentro de um plugin já é um absurdo. Mas aí a gente vai passar por ele mais ou menos passo a passo para a gente entender o que está acontecendo. Basicamente, o que esse pedaço de código faz é permitir que as configurações do plugin. Sejam é, reescritas de forma remota. Então você passa uma, uma URL para o seu site, linkando para onde as configurações estão, aí é um arquivo é, é um, em formato JSON, e ele lê, ele verifica se você tem as permissões para fazer isso e reescreve as configurações do plugin. Tudo isso remotamente, você consegue fazer remotamente. Beleza. Só que se a gente olhar aqui com carinho, a gente vê que a primeira linha ali, a segunda linha na verdade, de código, ele está fazendo uma checagem de segurança. E se você não passa nessa checagem de segurança, é o que aquele ponto de exclamação fala, ele é o não, lógico, né? ele dá uma mensagem de erro. Você não tem autorização para ver essa página. Então, em tese, a gente está seguro. Beleza? O problema é que esse, esse trecho de código aqui ele tem uma falha monstruosa e que é muito comum e que desenvolvedores cometem o tempo todo. É, alguém que não é desenvolvedor, se eu te perguntar o que, que a função is_admin do WordPress faz, qual seria o chute de vocês? Alguém quer dar um chutezinho? é uma função que che... ah, o nome da função é isadmin. É, a tradução literal seria é administrador. O que, que essa função faz? Ele... É, assim, o, o meu chute, se eu tivesse chegando no WordPress, seria dizer que essa função me diz se o usuário logado é um admin ou não. Concorda? É essa checagem que ele, que o cara está fazendo aqui. E esse cara ele não é um desenvolvedor novo. Ele é um desenvolvedor experiente. Ele está perguntando ali, ó, if, o if é o se. Si. Se o usuário não for admin, é lógico, você até lê de forma lógica a frase. Você mostra uma mensagem de erro para sair. Qual que é o problema? O problema é que o WordPress ele tem 16 anos. E muita gente mexeu nesse código durante esses 16 anos. Muita gente mesmo. E assim, nem sempre escolhas sábias foram feitas quando criando nomes de funções esse é o exemplo clássico, inclusive. A função isAdmin, ela não checa se o usuário é administrador. Ela só checa se você está no painel de administração. Ponto. Ela ela te diz se você está no front-end no front ou não, ou no painel de admin ou não. Se você estiver em qualquer URL lá, que é barra wp-admin, isAdmin volta true. Volta verdadeiro. E lá na documentação do WordPress, isso é um erro tão comum, que na própria documentação do WordPress, ele fala, que na descrição, não checa se o usuário é um administrador. Você tem que usar uma outra função para fazer isso. É, então, tudo que o cara que achou essa vulnerabilidade, ele precisava fazer, ele basicamente leu o código, ele viu que estava lá, ele viu que tinha como executar de forma remota. Ele é, sobrescrevia as configurações do plugin nas, no seu WordPress, com as configurações que ele queria. E aí, é, nas configurações de redirecionamento, ele colocava o link que ele quisesse. Que ele quisesse. E aí, alguns usavam para mandar para aquela tela de golpe lá, do suporte da Microsoft, alguns os mais jocosos mandavam para sites pornográficos, alguns redirecionavam o tráfego do concorrente para o seu próprio site, e isso aí ficou rodando, e eu acho que demorou cinco ou seis horas para o desenvolvedor corrigir, que em vez de corrigir, ele simplesmente resolveu, removeu essa piedade de código inteiro, que eu acho que foi uma decisão sábia. É, mas nesse meio tempo foi uma farra danada, porque esses sites todos foram vítimas dessa vulnerabilidade. Desde então, é, um, monte de site, um monte de plugin é, vazou com vulnerabilidade similar. Agora que o pessoal sabe o que procurar, é, muita coisa vazou. É, então alguns exemplos são o, esse Yellow Pencil, que ele deixa você customizar o CSS do seu front-end ali de forma mais ou menos dinâmica. É, o WP Easy SMTP, que é um plugin muito usado para você usar outros serviços de envio de e-mail, né? você usar o um, um negócio da Amazon, o um SendGrid, o um MailGun da vida aí. E todos eles tinham, tinham vulnerabilidades similares e muito fáceis de, de fazer uso. Aí beleza, aí a gente entra numa discussão sobre de quem é a responsabilidade. Né? É, quando acontece um ataque desse, quem são os responsáveis, quem a gente deve culpar, quem a gente deve correr atrás e pedir a cabeça? Na minha opinião, existe uma responsabilidade compartilhada. A gente tem dois jogadores aí nessa equação. A gente tem o desenvolvedor de um lado e a gente tem o usuário do outro lado. É, cara, é impossível desenvolver software sem introduzir bug, sem introduzir uma vulnerabilidade aqui ou ali. A gente lá, é, nós somos em três, a gente desenvolve software. Toda vez que a gente lança uma feature nova, uma funcionalidade nova, a gente introduz no mínimo cinco bugs novos. Então é, é muito difícil. Qual é a nossa responsabilidade, no entanto? É a partir, é, em primeiro lugar, testar sempre o máximo possível para a gente garantir que a gente não está liberando nada com uma vulnerabilidade grave, mas também a nossa responsabilidade é que, a partir do momento que a gente saiba que existe, que existe uma vulnerabilidade, corrigir e avisar o mais rápido possível. Assumir o erro e falar, não, galera, beleza, a gente errou, aquele pedaço de código era burro, ou foi mal escrito, ou estava voltando a dor de cana quando eu escrevi. É... Então... <laughs> Então, é a responsabilidade do desenvolvedor tomar esse tipo de cuidado e corrigir esse tipo de vulnerabilidade o mais rápido possível. Porém, de nada adianta que, de nada adianta que o, o desenvolvedor ele libere uma versão nova, corrigida, três horas depois da vulnerabilidade ter sido descoberta, se você não checa o seu painel de administração do WordPress com regularidade para certificar que os seus plugins estão atualizados. Então nessa parte é, existe uma responsabilidade ativa por parte do usuário também. O usuário ele precisa ter consciência que é, manter o site dele no ar também é um pouco a responsabilidade dele. Então, é, é interessante e é necessário que você mantenha os seus plugins em temas atualizados e é por isso que é interessante você tentar manter o menor número de plugins instalados possíveis, porque são, é menos, menos, menos coisa para você tomar conta, basicamente. Então, aí eu preparei um resumão para como a gente lidar com, essas, com esse tipo de vulnerabilidade dos dois pontos de vista. Do ponto de vista do desenvolvedor, do ponto de vista do usuário final. Do ponto de vista do desenvolvedor, é aquilo que a gente viu. Não se deixe enganar pelo nome de algumas funções. É, o nosso exemplo clássico é a isadmin, que é o exemplo que todo mundo dá quando fala disso. É, mas, existem outros exemplos dentro do código do WordPress. É, a gente trabalha muito, por exemplo, com WordPress multi -site, e cara, e aí a nomenclatura das funções é uma loucura absurda. Nada faz sentido, nada faz o que você acha que faz. Tem coisa que chama site, tem coisa que chama blog, mas, dependendo do contexto, o que é blog é site, dependendo do contexto, o que é site é network. Aí é uma loucura, e a gente direto introduz bug por causa disso. Em segundo lugar, é, sempre que você for fazer uma, uma, uma tarefa crítica que o seu plugin for performar algo crítico, como por exemplo limpar uma tabela no banco de dados ou limpar, resetar os, as opções, as configurações do plugin, você tem que se certificar que o usuário que está fazendo isso tem as permissões corretas para fazer isso. Sempre. Como é que você faz isso? Não é com o Isa de mim. É com essa corrente user can E aí você passa a capacidade. E no WordPress, quando ele está instalado sem ser multisite, numa single install, você vai provavelmente querer passar essa Manage Options para ser testado. Aquele código que a gente viu então anteriormente com a vulnerabilidade, corrigido, a gente só trocou ali na segunda linha de código mesmo o is_admin pelo corrente user ali. e aquilo já certifica que o usuário logado precisa ter as permissões para fazer isso. Eu ainda iria além e colocaria uma, uma série de outras checagens de segurança que o WordPress oferece, que são os nonces lá, é, para a gente certificar que o cara está vindo de uma tela de administração, quando ele está performando essa tarefa, esse tipo de coisa. É, na real, esse código aqui em particular eu removeria completamente, mas enfim. Ah, beleza, outra coisa que você precisa fazer se você é desenvolvedor e principalmente você está trabalhando com temas e trabalhando com o front-end do, do do tema, é, se informar sobre como escapar conteúdo corretamente, conteúdo que vem do banco de dados e conteúdo que foi imputado pelo seu usuário. O é, WordPress oferece uma série de funções para fazer isso. Quando você vai, por exemplo, é, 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 dar display numa, numa URL, você tem que usar o esque URL, no HTML é a mesma coisa, tem funções análogas para atributos é, dentro do WordPress, e com isso você certifica que se o seu usuário ele tentar fazer um input errado ali, colocar alguma coisa errada num campo, você não vai quebrar o display do front-end inteiro. Aí beleza, para o usuário. É, isso aqui, cara, eu acho que não devia não devia ser nem falado mais, mas a gente sempre fala e toda vez que eu eu tô dando palestra eu costumo falar é, você tem que manter o WordPress atualizado, cara, e os plugins também, porque tem muita gente trabalhando ali para certificar que aquilo tá o mais seguro possível. Então, é, cada dia que você tá atrás de uma atualização de um do tanto do WordPress em si quanto de um plugin é você pode estar ali abrindo uma janela de oportunidade para alguma vulnerabilidade que você não ficou sabendo. É, beleza. Aí, é, uma coisa que é legal de fazer e que pouca gente faz também. É, quando o, um, algum plugin ou algum tema ele lança uma versão nova, ele te fala a mensagem de que tem uma versão nova e tem um linkzinho ali para você ver os detalhes da versão. E esse link ele te leva direto para o changelog que é, é basicamente uma lista de todas as mudanças. Quem escreve essa lista é o desenvolvedor do plugin e você consegue ver se tem alguma coisa grave ali que o cara corrigiu e que seja urgente para você fazer a atualização do plugin ali na hora mesmo. Outra coisa é não instale plugins que não estejam sendo ativamente mantidos. É, agora, o WordPress.org ele te avisa, é, ele mostra essa mensagem de erro, fala que o plugin não foi testado com a sua versão atual do WordPress, mas ali do lado você sempre foi capaz de ver qual foi o último, a última atualização que o desenvolvedor lançou do plugin. Se o, o desenvolvedor, cara, ele não está mexendo, olha para olha o Brasil, olha o quanto de coisa que aconteceu nos últimos dois anos. Tem dois anos que esse desenvolvedor não lança nada novo para esse plugin. É, eu não me sentiria confortável instalando um plugin desse na minha instalação do WordPress. E por mais que seja o único plugin que faça exatamente aquilo que você precisa, se ele não está sendo ativamente mantido e se você não tem como, não tem as capacidades de pegar e dar uma olhada no código-fonte é, para ver se está tudo certinho, eu recomendo que vocês não instalem. É, Certifiquem-se que vocês estão instalando plugins que tem gente ali trabalhando por trás para garantir que está seguro e tal. Outra coisa, só mantenham instalados plugins que, que realmente estão em uso. Não tem por que você ter aquela lista, aquela tabela gigante de plugins é, instalados com dois ou três ativos. Se não está ativo, você não precisa, deleta. Se eventualmente você precisar, você instala de novo. Por quê? Porque o plugin instalado ele está na, na sua pasta plugins. Os arquivos PHP dele estão lá. Então se, se o seu servidor está mal configurado ou se é, existe alguma vulnerabilidade nesse, nesses arquivos PHP e ele, eles conseguem ser acessados, porque o seu servidor está mal configurado, a vulnerabilidade continua estando lá. O plugin estando ativado ou não. Então, se você não está usando, não tem por que você correr esse risco. Deleta, que é o melhor que você faz. Show. É, quarto, quarto ponto. É, evite instalar versões é, Nulled, ou versões que você acha gratuitas de plugins pagos na internet. Sei que isso é, às vezes é difícil é, e parece que eu estou advogando em causa própria, né, porque eu ganho a vida vendendo plugin. Mas é, é, qual, é, qual é o esquema dessa galera que desenvolve, que disponibiliza esses plugins gratuitamente na internet, em sites de compartilhamento e tal? Eles vão lá, eles, eles compram o um plugin, né? é, adicionam alguma vulnerabilidade, alguma backdoor que vai dar acesso ao seu site, vai criar uma conta de admin para eles e disponibilizam. Aí você vai lá, acha que está se dando bem, pô, achei esse plugin aqui, ele custa 200 dólares, achei de graça, vou instalar aqui. E na verdade você está instalando uma backdoor no seu sistema e provavelmente está mandando por e-mail um login e senha de admin para o cara acessar seu site depois. Então, é bom evitar fazer isso sempre que possível. Em quinto, é, é se manter informado, cara. Então, se o WordPress ele representa uma parte significativa do que você faz para ganhar dinheiro, se ele é parte expressiva do, da sua vida profissional, você tem que, se faz, tem que fazer um esforço para se manter informado com o que está acontecendo no mundo do WordPress. E isso vocês todos já estão fazendo só pelo fato de, de, de terem vindo ao WordCamp, né? Mas, então, é, é legal você ler um, alguns blogs especializados, mídia um especializada, tem muito conteúdo em, em português, muito bom também, mas quando o assunto é vulnerabilidades, eles costumam sair um pouco antes, tanto no blog do WordFence, do Sucuri e no, no WP Tavern também. São os lugares em que eu vejo que, tipo assim, logo que a vulnerabilidade sai, eles já publicam alguma coisa. Então é bom sempre dar uma olhadinha, pelo menos uma vez por semana. Você checa se seus plugins estão atualizadinhos. É, dá uma lidinha, vê se não aconteceu nada bizarro. E seu site vai continuar funcionando aí por anos e anos, se Deus quiser. Era isso que eu tinha para dividir com vocês, galera. Valeu. Valeu.